Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Gun Custom. Hoje a gente vai estar realizando teste em colete balístico, tá pessoal? Então aí para vocês acompanharem, para vocês verem o vídeo, não se esqueça de se inscrever, deixar aquele like e vamos pro vídeo. Vamos atirar primeiro com a 115 grãs, depois a 158, depois a 124 grãs. Sendo o primeiro tiro à esquerda a 115, depois o meio a 158 e por último na direita a 124 grãs, ponta oca. Vamos usar uma pistola Glock, modelo 19, geração 5. Está quente. Próximo 158. Vou usar a munição 180 grãs, Glock geração 4.40. Vamos pro teste. Pista quente. Vamos usar a munição 230 grãs, Magtec, uma pistola CZ-97B. Está quente. Vou usar um revólver Smith 357 Magnum. Não é Colt. Está quente. Vou usar um Colt Anaconda 44 Magnum.
Deixa eu só pôr uma preta na placa. Né? O primeiro tiro. Esse daqui. Esse daqui pegou. Não pegou na placa, né? Pegou no primeiro tiro, deu na lateral. Mas ó, nenhum calibre passou. 44 deu um dano bem considerável no colete, mas não passou. Aqui a gente tem o 115. O 115 grande, deixa eu tirar aqui. Esse aqui é o ponto 40, esse aqui é o... cortar aqui, peraí. 115 grãs, dá pra sentir o projétil. Aqui foi o 357, também não transpassou. Ponto 40 também. O 45 fez um buraco aí considerável, mas também não passou. 158 tá aqui também. Já a ponta oca ficou externo, mas com o tiro de 44 ela entrou pra dentro, mas ficou dentro da placa. Ó, ali dá pra ver os projéteis. Não passa. Colete aprovado. Que é a borracha, né? As capas de... Acho que é aquele ali. Frio. Tá quente. Aqui, ó. Ó, ele vara, né? Daí ele perde a força. Ah, eu vi como perde a força. Protegeu você. É, esse varou a madeira.